A excelência na minha vida vai se renovar todos os dias, e a excelência na tua vida vai se renovar todos os dias da sua vida. Que Jesus tenha excelência com Ele. E eu sou o seguidor de Jesus. Bota na tua mente, você é excelente em tudo aquilo que você faz. Deus vai te honrar. Deus tem ouvido o teu choro. Deus tem olhado para você. Você vai ser honrado por causa da sua humildade, porque você é excelente.
Glória a Deus. Boa tarde, irmãos. Vamos nos colocar de pé para adorar ao Senhor. Amém? Levante suas mãos aos céus e comece a falar com Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai Todo-Poderoso, eu te agradeço por mais uma tarde aqui na tua presença. Que a partir deste momento, seu Espírito Santo invada este lugar, que ele venha nos tomar completamente. Que não sejamos nós, mas o teu Espírito Santo atuando através das nossas vidas. Vem e enche a cada vida, visita, Senhor, o lar e o coração de cada um. Tu conheces, meu Pai, a vida de cada um aqui que está nesta tarde. Então vem, Espírito Santo, e nos enche. Nós desejamos a tua presença aqui neste lugar. Amém. Aplauda ao Senhor. Mais alto, cante mais alto, cante mais alto, vocês, cante mais alto, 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 cante mais alto. Mais alto que eu.
verdade, eu vou cantar alto e mais alto, meu louvor rugirá. Aplauda o Senhor. Aleluias. Aleluias. Digno ao Cordeiro
meu canto, louvores ao rei dos reis. És tudo para mim e eu te adorarei. Eu quero ver você cantando santo, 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 vamos. Ele não reclamou.
este lugar. Nós te desejamos, nós clamamos pelo teu nome. Nós queremos te sentir neste lugar, Senhor. Nós queremos mais e mais de ti. Presença do Espírito Santo aqui neste lugar. Levante suas mãos aos céus e comece a agradecer o Espírito Santo. Agradeça a Ele pelo fôlego de vida. Agradeça a Ele por você estar aqui neste lugar. Porque foi Ele quem te trouxe. Se Ele te trouxe aqui é porque Ele tem um propósito para a sua vida. Então que nesta noite você venha crer, que você venha depositar todas as suas esperanças aos pés do Senhor. Que você nunca venha se esquecer daquilo que Ele fez por você lá atrás. Então que você venha se derramar na presença dEle.
Aleluia, aplauda Jesus bem forte. Glórias a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Diga-se bem forte, o Senhor é bom. Diga mais forte, igreja, diga: o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Graça e paz, tudo bem com vocês? Tá tudo bem? É meu prazer enorme estar aqui com vocês esta noite. Estou sentindo falta de muitas pessoas, né? Hoje é dia dos pais e eu sei que muitas pessoas foram visitar os seus pais, mas glórias a Deus por você estar aqui nesta noite. E eu sei que Deus tem algo reservado para você. Pode tomar o teu assento, fique à vontade. Como vocês sabem, nós hoje estamos começando um trabalho muito especial, segundo seminário, falando sobre finanças. Eu tenho certeza que até terça-feira Deus vai fazer muitas coisas em sua vida. Você crê nisso? Diga glória a Deus. Eu estava dizendo para o pastor Newton que depois que ele passou aqui, o senhor teve aqui uns 2 anos, acho que uns 2, por aí, não vai lembrar, né? Tanta igreja, né? Uns dois anos, né? Eu estava falando para o pastor Newton que depois que ele passou por aqui e ministrou nesse lugar, nunca mais a nossa igreja foi a mesma, né? Muitas bênçãos aconteceram aqui neste lugar. E eu sei que Deus vai usar ele muito hoje, como tem usado. Nós temos a honra de recebê-lo. Pastor Newton é um conferencista internacional, né? Prega em muitas igrejas de nome aqui, não só no Brasil, como fora do Brasil. E nós temos a honra de recebê-lo aqui em nossa igreja. Quero desde já agradecer a Deus pela vida do senhor, pastor Newton. E tio de um grande amigo meu, do Juninho, né? O Juninho toca comigo, junto com o pastor Ademar. E eu conheci o pastor Newton através do Júnior, né? Que é um grande amigo meu. E o pastor Newton estará aqui até terça-feira, hoje, amanhã. Amanhã nós começamos às 8 horas e terça-feira também. Então, com certeza, você será muito abençoado. Amém? Bom, se vocês, para quem não sabe, o apóstolo, né? Ele é imprevisível, né? Então, na segunda-feira ele foi para a cidade do México e disse para mim que já vai começar uma casa de paz lá. E essa semana, né? E depois ele vai para os Estados Unidos. Agora, quando ele vai voltar, só Jesus sabe. Mas glórias a Deus. E assim nós continuamos, né? E em nome do Senhor Jesus, a igreja não vai parar de crescer. Amém? Algumas me perguntaram, mas e agora o culto de domingo de manhã? Domingo de manhã estarei aqui, todos os domingos juntamente com a bispa Juliane, e com certeza será uma bênção. Por gentileza, pastor Newton, por favor, vem cá. Quantos de vocês não conheciam ainda o pastor Newton? Levanta a mão, deixa eu ver. Quem não conhecia, levanta bem alto. Aqui, a grande maioria do povo que está aqui hoje. Como eu já disse, pastor Newton, muito abençoado, tem uma família muito abençoada. E com certeza você vai ser abençoado de uma maneira sobrenatural. Se prepara, porque até terça-feira a sua cabeça vai mudar. Amém? Vamos receber com uma salva de palmas para Jesus, pastor Newton. É um prazer. Eu estou aqui. Prazer enorme receber o senhor. A partir de agora o senhor é pastor dessa igreja, né? Tá? Essa igreja aqui está sendo comandada pelo Senhor, amém? Amém. Vamos orar pelo pastor, amém? Em nome do Senhor Jesus. Obrigado. Nós queremos te agradecer, Senhor, pela vida do pastor Newton, que tanto tem nos abençoado. Não só quando ele veio aqui, mas todas as semanas, Senhor, tu tens usado a vida dele, da sua esposa, para nos abençoar, Senhor. Pai, cubra o Senhor com a tua graça, com a tua bênção. Pai, nós sabemos que o Senhor vai usar ele de uma forma sobrenatural. Pai, que ele seja usado por ti para que a tua bênção continue no lugar. Nós abençoamos a vida do pastor Newton agora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Diga glória a Deus. Fique à vontade. Amém, amém. Glória a Deus. Sabe o que? Agora.
Boa noite a todos. Shalom. Eu estou me vendo aqui ali, legal. Vai ser transmitido pela internet esse culto. Você sabe que quando está transmitindo culto pela internet, os irmãos ficam preguiçosos, né? Eles não vêm mais para a igreja. Aí fica muito difícil. Porque o cara já não vem para não dar oferta de culto. Mas é assim mesmo. Eu queria, o Kleber, eu vou te passar um outro negócio. Eu queria fazer uma mudança rapidinha aqui, só no arquivo lá. Aí a gente já, eu vou passar para o teu WhatsApp e você já envia lá. Vê se foi, está chegando aí. Boa noite. Eu sei que alguns de vocês estiveram comigo aqui. Eu não sei que dia que nós estivemos aqui, foi 2018, se eu não me engano, ou 2017, há uns dois anos atrás, dois anos e meio. Essa pandemia mudou muita coisa aí por aí afora, né? Mas eu queria muito compartilhar com você uma coisa que aconteceu comigo, né? Acontece na minha vida quase que constantemente. E eu quero ver aqui. Conseguiu, Kleber, já? Está baixando? É bem pesado o arquivo. Mas eu, se você, enquanto não acha o arquivo lá, viu, Kleber? Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar um negócio para você aqui. Você pede para colocar a partir desse slide aqui, ó. Aqui acaba esse slide aqui, ó. Onde tem esse texto, eu não sei se você tem uma Bíblia. Os meninos lá de cima, com quem vai passar? Você tem uma Bíblia aí? Tem Bíblia? Põe um texto para mim aqui, 2 Coríntios, deixa eu ver aqui. 4:13, 2 Coríntios 4:13. Se você tiver uma Bíblia e quiser abrir, você pode abrir. Vou mandar colocar o texto aqui. Mas depois eu vou colocar aqui toda a imagem do PowerPoint. É uma honra estar com vocês aqui mais uma vez. A gente tem viajado muito esses últimos 40 anos aí, mas a gente tem trabalhado muito, né? E na verdade eu já estou quase mais uns 10 anos, estou me aposentando já e cuidar das minhas coisas pessoais que eu tenho na minha vida. Aqui, isso aqui. 2 Coríntios 4:13. Tem ali. Ah, que joia, meu. Ficou muito bom aqui agora. Eu posso ler ali, ó. Meu Deus, que legal. Até que enfim, hein? Está modernizando. Eu falei para ele que ele precisa falar de ser miserável, né? Para ele comprar um Apple, aquele negócio da Apple que você compra, um aparelhinho para poder sincronizar todo o sistema. Que aí não precisa mais ficar colocando nada em data show em computador, vai direto, né? O texto bíblico. Tendo, porém, o mesmo espírito de fé, como está escrito: eu criei, por isso é que falei. Também nós cremos, por isso também falamos. Deixa eu compartilhar algo com você sobre isso aqui. Conseguiu colocar o arquivo lá para mim? Olha só, Paulo, o apóstolo, ele está falando sobre a linguagem sua. É muito importante na sua caminhada, não só hoje, isso aqui não é só para hoje, é para o resto da sua vida, porque a gente tem que viver isso sempre. É como se escovar o dente todo dia, lavar, trocar de roupa todo dia, e etc. É muito importante para a nossa caminhada, para mim e para a sua caminhada, a gente atentar a nossa linguagem. Porque a nossa linguagem, ela acaba influenciando a nossa vida por completo. Por completo. O que foi o que Jesus falou sobre isso? Que a boca fala do que está cheio o coração. Então veja bem, se nós temos uma mente que está firmada na Bíblia, eu não estou dizendo de você decorar a Bíblia, mas você tem esclarecimento da Bíblia na sua mente, a sua mente é esclarecida pela Bíblia Sagrada, isso vai influenciar a sua fala e a sua linguagem, porque Jesus falou que a boca fala do que está cheio o coração. Se você pegar um cara aí do mundo, qualquer pessoa aí fora, você vai ver que a fala dela, ela é tão ruim,
que ela não produz nada na vida das pessoas. Mas se você pegar um crente que tem uma mente muito bem esclarecida, uma mente renovada, você vai perceber que esse crente, ele tem uma linguagem diferente. Já pode colocar aquele texto, é o mesmo texto que vai colocar aqui. Então Paulo, o apóstolo, então ele nos dá instruções na Bíblia de como nós temos que cuidar da nossa linguagem. Você sabe que o que você fala, o que nós falamos, define o que vai acontecer. Eu estava com uma... Quando eu tinha 9 anos de idade, eu me lembro de muita coisa quando eu era criança. Quando eu tinha 9 anos, eu me lembro, minha mãe sempre foi, nós nascemos no evangelho, sempre foi um crente. Eu nasci na igreja, eu sou a 4ª geração de evangélico, batistas, né? Nós somos a 4ª geração. O que aconteceu? Então, meu pai e minha mãe, irmãos, eu não fui criado no mundo, eu fui criado na igreja. E quando eu fui crescendo, hoje as crianças são mais, as crianças de hoje são mais, sei lá. Tem crianças que com 5 anos dominam um celular, né? Sabe tudo, sabe mexer, sabe baixar vídeo, sabe entrar no YouTube, sabe tudo. Mas eu lembro da minha infância. Eu nasci numa família pobre, muito pobre. Mas nós nunca passamos fome. Meu pai sempre foi trabalhador, meu pai sempre foi um homem honesto, minha mãe uma mulher de oração, minha mãe tinha um joelho de camelo. Você sabe o que é joelho de camelo, né? Nossa, é café expresso isso aqui, cara. Aí eu vou pedir para o irmão a próxima vez que ele trouxer de novo um cafezinho para mim, não sei quem foi que trouxe aqui, eu já agradeço. Mas vocês vão me dar licença que eu vou tomar um café. Porque eu tomo café 24 horas por dia. Dizem que o café deixa a pessoa inteligente, né? É verdade. Eu aprendi a tomar café porque lá em casa meu pai não tinha dinheiro para comprar leite. Então era só café. Então, aquelas canecas de café cheia, molhava o pão lá dentro. Você já fez isso também, não? Então, conseguiu colocar aí onde eu coloquei? Ah, não está ainda? Está conseguindo? Põe lá o arquivo que eu pedi lá para ele lá. Vai lá explicar para ele lá. Aquele texto, ele está perdido lá, ó. Acha aí, 2 Coríntios, no aplicativo aí. Acha no aplicativo e põe para mim aqui. Então, pode soltar aqui então. É a mente e a fala, não tem aí? Então, baixa ele, tem lá. Isso, aí, esse aí, eu quero que você coloque esse aí. Isso. Aqui, ó. Deu uma desconfigurada aí, talvez seja por causa do aparelho, do computador, mas vai cortar um pouquinho. Cortou um pouco. É só você dar um Ctrl menos aí que ele vai diminuir na imagem. E eu me lembro, irmãos, quando eu ia para a igreja, eu fui criado na igreja, eu não sei o que é mundo. E eu não gostava de classe de criança. Nunca gostei. Porque as crianças ficavam vendo aquelas bobagens, eu falava para mim mesmo, né? Para minha mãe. Aquelas bobagens de Davi, pintar Golias, pintar Rei Davi, pintar Rei Salomão, pintar Mar Vermelho. Eu não queria aquilo, não. Sabe o que eu fazia quando tinha dos meus 7 aos 9 anos? Eu ia para a classe dos velhos, onde só tinha lá as pessoas de 40 anos para cima. E eu ficava lá no primeiro banco sentado no meio de um monte de velho na escola dominical. E eu ficava prestando atenção naqueles diáconos. Diáconos, né? É difícil falar, né? Quase sai diabonos. E eu ficava lá. E tinha um diácono naquela igreja batista que o cara era um demônio, gente. Pensa num diácono endemoniado. Ele me pegava na orelha assim, ó, e me tirava da classe, arrastado. Você não pode ficar aqui. Eu falei, mas eu vou ficar. Você não pode ficar, mas eu vou ficar. Vou falar para o meu pai. Minha orelha ficava vermelha, roxa. E a gente começou a ter problema por causa disso. Porque ele saía, eu voltava para a classe. Porque eu queria ouvir mais
coisas que chamava a minha atenção. Para você ter ideia, eu com 10 anos já tinha lido a Bíblia toda. Então alguma coisa estava acontecendo comigo, alguma coisa. E aí um dia eu cheguei em casa e falei para minha mãe: mãe, só sabe o que o pastor falou hoje lá na escola dominical? Ela falou: de novo você foi para aquela classe dos adultos? Eu falei: mas mãe, é a melhor classe que tem. Eu não queria ficar com as crianças, eu queria crescer. Eu não sei porque eu agi daquele jeito, eu agia, só isso. Eu não entendia muita coisa. E aí, irmãos, e aí eu falei para o pastor, falei: mãe, hoje o pastor pegou um texto e leu assim, que Deus é o Deus do ouro e da prata. Aí eu falei assim: mas nossa casa só tem alumínio. Mas por que só tem alumínio aqui em casa, não tem ouro e prata? E o pastor disse que o Senhor enriquece as pessoas. Minha mãe disse: mas o rico não vai entrar no reino dos céus. Então eu falei para ela: então eu não vou para o céu. Eu não vou. Eu vou ser rico. Mas mãe, está na Bíblia isso? Ela pegava a Bíblia. Olha aqui: os ricos não herdarão o reino dos céus. Eu falei: mas então eu não vou então. E eu comecei a ter conflito com isso aí. E aí, irmãos, eu comecei a pensar em algumas coisas com 9 anos de idade. Passaram alguns dias, minha mãe comprou uma Barça. Você sabe o que é Barça? Quem se lembra? Os velhos se lembram, né? Os novos não se lembram. Quem sabe o que é uma Barça, irmão? É, aquela enciclopédia que vê um monte de livro. Eu li tudo aquilo ali, irmãos. Eu li tudo. E um dia, eu estava na parte de geografia do mundo, e eles tinham sempre um pouquinho, e tinha sobre Israel. E lá falava de Israel como Palestina, não como Israel, né? Falava como Palestina. E tinha uma imagem do Rio Jordão. E a outra imagem era daquela Copa de Omar, né? Da mesquita de Omar, que são os muçulmanos lá. Eu fiquei lendo o texto, eu li o texto todo, e aquilo me chamou a atenção. E estava lá: Rio Jordão, lugar de batismo de Jesus. Falei: uau, que interessante. Eu vou me batizar nesse lugar. Vou me batizar aqui. O que, que eu fiz? Eu arranquei aquela página, arranquei do livro. Cortei a página e coloquei a página embaixo do meu colchão. Então toda noite eu olhava as duas imagens e eu lia de novo o mesmo texto e eu falava assim: eu vou me batizar nesse lugar, é aqui que eu vou me batizar e eu vou para essa cidade de Jerusalém. Aí depois de uns 2 meses eu falei: mãe, eu vou para Jerusalém. Ela falou assim: como você vai para Jerusalém, aquela terra de bandido? Eu vou, irmão. Quando eu fizer 18 anos, eu vou. E eu vou me batizar no Rio Jordão, eu não quero me batizar na igreja. Ela: você está louco, meu filho. E eu comecei a ler coisas, irmãos, e a minha mente foi despertando. E aí eu coloquei esse texto para você ler. Dá para você passar para mim de novo o próximo slide? Essa expressão aí, ó, aqui, ó. Você não pode colocar ele aberto? Isso. Então volta o primeiro texto lá. Agora eu gostei, agora você fica aí. Deixa do jeito que está. Agora volta o texto. Isso, ó. Tendo, porém, o mesmo espírito de fé, como está escrito, eu o quê? Eu criei no quê? Eu criei na palavra de Deus. Eu criei, por isso é que falei. Então, essa expressão aí, ó, está na Bíblia. Eu criei, por isso falei. O que ela significa? Põe para mim o próximo slide agora. Só explicar aqui a palavra aqui. Isso. O que significa isso? Linguagem criativa da fé. Linguagem criativa da fé. Eu criei, por isso falei. E eu me lembro que eu falei para minha mãe: eu vou me batizar em Jerusalém, eu vou para Jerusalém, quando eu tiver 18, 19 anos de idade eu vou.
E aquilo cresceu em mim, porque eu peguei aquele papel, irmão, olha só. Quem não sonha, não conquista. Quem não sonha, não conquista nada. Não adianta, você pode ter 15 anos de idade, você pode ter 50 anos de idade, você pode ter a minha idade, eu tenho 60 anos. Se você não sonhar, você não conquista. E se você não tiver uma mente e uma fala correta, você fica... Você vai ser uma pessoa normal como qualquer ser humano desse planeta. As pessoas são normais. Existem pessoas que são fora da casinha. Essas são diferentes. E eu, com 9 anos de idade, eu falei para minha mãe, eu vou para Jerusalém. Só que quando eu falo isso, eu não tinha o entendimento da escritura, como eu tenho hoje. Como eu tenho esse entendimento que eu tenho depois dos 18 anos de idade. E aí eu falei para minha mãe, eu vou me batizar no Rio Jordão também. E quando eu casar, falei para minha mãe, quando eu casar, se eu tiver filhos, eu também vou batizar meus filhos no Rio Jordão. E aí, irmão, sabe por quê? Olha só, deixa eu falar uma coisa para você que é interessante, se você aguardar no seu coração. Palavras que saem da boca, elas criam. Alô? Você entendeu o que eu falei, não? Palavras criam ambientes. Palavras se materializam. Palavras que saem da boca se materializam. É como você chamasse a existência aquilo que não existe. Vou te dar um exemplo para você bem simples. Você lembra daquele camarada na Bíblia que Mateus e Lucas fala sobre ele? Olha só. O centurião, olha só que interessante. O centurião procurou Jesus e falou assim para ele: Jesus, eu tô te seguindo no Instagram, o senhor tem quase 200 milhões de seguidores no Instagram, e eu tô lá te seguindo também, tô dando um like no seu Instagram, tô curtindo tudo que o senhor faz, os milagres que o senhor está fazendo, aí o senhor posta tudo, eu tô fazendo tudo isso, o senhor é muito famoso, eu queria, olha, seria uma honra recebê-lo na minha casa. Mas eu estou com uma necessidade muito urgente. O meu servo está doente, está morrendo na minha casa. Mas se o senhor mandar somente uma palavra, ele não pediu oração, ele não pediu uma oração, ele pediu o quê? Manda somente uma palavra. Ele não falou assim: oh, faz uma oração forte aí, me dá um óleo da unção aí, me dá um sal grosso, me dá uma folha de arruda, me dá uma mandinga evangélica aí. Não, ele falou assim, ó, se o senhor mandar somente uma palavra, o senhor não precisa ir na minha casa, seria uma honra recebê-lo na minha casa, fazer um churrasco para o senhor, o senhor somente manda uma palavra, uma só, se o senhor mandar uma palavra da sua boca, porque o senhor é um homem que tem autoridade. O senhor tem na sua boca autoridade. Então, quando o senhor mandar uma palavra, meu servo será curado. Aconteceu ou não aconteceu? O que foi que aconteceu ali? Jesus falou assim: vai. Ele não falou assim: seja curado em nome de Jesus. Ele falou nada disso. Ele falou: vai. Que já está feito. Vai que já está feito. Para você ver o poder da palavra que tem. Ele trouxe à existência aquilo que não existe. E aí eu falei para minha mãe, falei: mãe, isso vai acontecer comigo. O que é que eu fazia todo dia, irmãos? Olha só, parece loucura, mas eu cheguei no topo. O que é que eu fazia? Eu peguei aquela imagem do Rio Jordão. Alô? Está me ouvindo ou não? Alô? A imagem do Rio Jordão, a imagem de Jerusalém, pode ser a imagem da sua casa, pode ser a imagem do seu carro, pode ser a imagem da sua empresa. Eu fiz assim, ó. Colei na parede. Então, todo dia eu olhava para aquela imagem e falava assim: coisa de louco, né? Tô chegando. Vou pisar em você, Jerusalém. Vou andar por essa cidade todinha.
Aí minha mãe ouvia eu falar isso com lá meus 13, 14 anos, falou assim: você está ficando louco, filho. Eu falei: não, eu vou para Jerusalém, vou me batizar lá, lá vai ser o lugar do meu batismo, eu vou. Aí eu olhar, aí meus irmãos, eu tenho um parente, eu tenho irmãos, eles olhavam para mim assim: o que você está vendo? Eu falei assim: a mesma imagem de sempre. O que você está fazendo? Eu estou dizendo para ela que eu vou estar lá. E o que aconteceu? Eu já fui para Jerusalém, acho que mais de 40 vezes. Só não fui ano passado por causa da pandemia. E esse ano também, está fechada a fronteira. Me batizei também em Jerusalém, batizei no Rio Jordão. E as coisas foram acontecendo, irmãos. É uma coisa impressionante que aconteceu comigo. Olha só. Olha o que Paulo fala: eu criei, por isso falei. Nós cremos, por isso... Oh, perdão. Isso chama-se linguagem criativa da fé. Lá em cima tem uma palavrinha escrita lá. Está vendo lá em cima, em azul? Ah, o que você fala... É que não dá para ver que o texto está cortado aqui, ó. O que você... Você pode dar um contra ou menos aí, amigo? Um contra ou menos para diminuir a letra? Ó, o que você fala define os próximos acontecimentos da sua própria vida. Então veja bem, o que você fala tem influência na sua caminhada. O que você fala define os próximos acontecimentos da sua própria vida. Por quê? Porque a palavra cria. Como é que criou o mundo? Alô? Como é que foi que Deus criou a terra? Disse Deus: haja luz, haja isso, haja aquilo, aconteça isso nas águas, aconteça isso na terra, animais. Acabou. E você é a imagem e semelhança de Deus. Por que eu estou falando isso agora? Porque eu quero preparar seu coração para o que eu vou pregar nessa noite. Porque se você não tiver uma linguagem correta, linguagem de fé, você não alcança nada também. Por exemplo, amanhã é segunda-feira, tem uns irmãos que falam assim: ah, nem vou sair para vender hoje, porque na pandemia não estamos vendendo muito, então nem vou sair para visitar nenhum cliente. Ele já falou que não vai vender? Já falou, não vai vender, uai. Olha o próximo slide aqui, põe para mim o próximo, filho. Aqui, ó. Provérbios 6:2. E você caiu na armadilha das palavras que você mesmo disse. E você caiu na armadilha das palavras que você mesmo disse. Então veja bem, o que você fala vai criando o ambiente da sua caminhada na terra todo dia. Quando eu tinha 9 anos de idade, eu falei para minha mãe: eu vou ser um homem rico. E ela me repreendeu, porque a ignorância era muito grande espiritual. E eu falei para ela: mãe, eu quero ajudar a igreja com o dinheiro. Ela: não, os adultos ajudam. Eu falei: mas eu, por que eu não posso ganhar dinheiro? Porque nós somos humildes, filhos. Jesus disse: bem-aventurado, olha o que ela falava para mim: bem-aventurado os pobres de espírito. Eu falava: mas eu não quero ser pobre. Alguém que quer ser pobre? Não? Então pronto. E eu falava: vou ser rico. E eu vou abençoar muito a minha família e muitos amigos e pessoas no mundo inteiro. E ela falou assim: eu vou colocar um ovo quente na sua boca se você continuar com essa fala sua. Eu falei: então, não tem problema, eu vou falar sozinho. E eu fui crescendo assim. E as coisas começaram a acontecer assim, irmãos, comigo. Então, quando eu arrumei meu primeiro emprego, eu ganhava aqui em São Paulo, eu trabalhei aqui na Avenida do Estado, e depois fui lá para metrô Paraíso, ali para cima, Jabaquara, né? Tem outro metrô no meio ali, não sei qual que é o metrô que tem ali. Quando eu comecei meu primeiro emprego, eu ganhava 3 salários mínimos com 17 anos de idade. Eu falei: uau,
Você imaginou, você que tem 17 anos de idade, se você tiver 17 anos aqui, você ganhar 3 salários mínimos. Nossa, que legal. Sabe o que eu fazia quando eu recebia meu dinheiro? Quando eu recebi meu dinheiro, não é como hoje, lógico, o banco dava para a gente um envelope com o dinheiro vivo lá dentro, não tinha muito assalto, não tinha, ninguém tinha cartão, não tinha essas coisas. Eu chegava em casa, pegava o dinheiro todinho do salário, dava para minha mãe. Mãe, isso aqui é para ajudar em casa. Quando ela ia contar, estava faltando dinheiro. Sabe o que eu fazia? Eu separava o dízimo e eu separava as ofertas que eu ia dar nos cultos. Separava o dízimo daquele de 3 salários mínimo, separava a oferta dos 8 cultos que eu ia naquele mês todinho. Aí meu pai falava assim: meu filho, está faltando dinheiro aqui. Eu falei: está faltando sim, pai. É o dinheiro do dízimo e das ofertas. Mas meu filho, Jesus não precisa disso. E era crente, hein? Eu falava: é isso que vai me deixar rico. E sabe o que eu fazia? Quando eu pegava, levava o dízimo num dia de culto lá, que eu tava o dinheiro todinho, eu mesmo falava, essa semente, olha o que eu falava, ainda faço isso hoje, até hoje eu faço a mesma coisa, essa semente é a semente do dízimo, ela está consagrada, e essa semente vai dar muito fruto, porque o que você fala vai definindo o que vai acontecer lá na frente. E aí, irmãos, aconteceu um negócio legal. Passou assim uns, eu não sei bem a data, que faz muito tempo. Passou assim uns 8 meses, eu fui promovido. E aí eu aumentou o salário. Aí passou mais um ano, eu fui promovido. Aumentou o salário. Lógico que me dediquei para isso. Sempre fui dedicado ao trabalho. Aí eu pensava assim: puxa, aquela sessão seria legal trabalhar lá, né? Eu falei: Deus, aquela sessão o chefe lá é macumbeiro. E eu sou teu servo. Que tal o senhor remover ele daquele lugar e colocar eu lá? Eu vou ser uma besta nesse lugar aqui. Quando dava um ano, estava eu lá, naquele lugar. E fui crescendo, e fui crescendo, e fui crescendo. Irmãos, a coisa cresceu tanto. Para encurtar a história minha, aí de 5 salários mínimos fui para 10. Aí de 10 fui para 30. De 30 fui para 40. 40 salários mínimos. De 40 fui para 50. De 50 fui para 60 salários mínimos. Aí cheguei a 80 salários mínimos de salário. Já estava aí com meus 35, 36 anos de idade. Eu falei assim: o Senhor empobrece e o Senhor enriquece. Porque eu tive um discernimento e uma revelação que realmente o que você fala vai definindo o que vai acontecer. Até coloquei uma imagem para você ver aqui, ó. Oh, põe a imagem para mim do jacaré aí, meu filho. Aqui, ó. Volta para trás a imagem, ao lado aí. Ó. Você tem tudo para dar certo nessa vida, mas a boca atrapalha. A boca não deixa. O cara canta, ele adora Deus, ele faz oração, ele lê Bíblia, mas a linguagem dele não ajuda na caminhada dele, na cura dele, na libertação dele, na restauração dele, na fé dele. Ele não, a palavra não cria o caminho para ele poder caminhar aqui na terra. Olha, você sabe que homem feio não casa. Alô? Alô, vocês estão aí, não? Homem feio não casa. Se ele casar, é porque desse cara deve ser cheio do Espírito Santo. Porque só assim. A mulher tem que estar embriagada do Espírito Santo para escolher um cara desse. E aí, quando eu comecei a trabalhar no banco, Itaú, eu me apaixonei pela minha esposa. Estamos juntos há 40 anos. Tu não conheceu a Beth, não é, Kleber?
E eu me lembro, depois que comecei a trabalhar no banco, depois assim, de um ano, eu fui falar com o meu pastor, né? Falei, pastor, estou apaixonado. Estou apaixonado, não sei, meu coração tá enlaçado por uma irmã daqui da igreja. Ele falou assim, me fala quem é a irmã. Ele conhecia todo mundo, o pastor da igreja. Falei assim, é a Elizabeth. Ele falou, essa não. Essa aí é muito bonita, é muita areia para você comer. Você é um homem muito feio, você não vai casar com essa mulher. Assim, na lata, assim, você é um homem muito feio, você não vai casar com essa mulher. Eu falei assim, pastor, estou apaixonado, o que eu posso fazer? Não, não, e ela está noiva. Ela está noiva de um cara que parece o Tom Bonitão de Hollywood. E você não tem chance, meu filho, arruma uma feinha na igreja, eu vou te arrumar uma feinha para você. Eu falei, mas... Eu falei, gente, ó, se eu fosse um crente carnal com 18 anos de idade, eu ia embora da igreja. Você imagina você procurar seu pastor e falar um negócio desse para você? Você pedindo ajuda para o seu sentimento. Aí sabe o que eu falei para ele? Eu falei assim, pastor, aquilo não me abalou porque eu sabia que ele queria o melhor. Tu quer saber de uma coisa? Eu vou casar com essa mulher. Quer saber de uma coisa? Vou ter filho e vou ter três, porque eu não quero muito filho, três já está bom, um é pouco, dois, como é que é? Dois é bom e três é demais. Vou ter três filhos com ela, eu só quero homem também, não quero mulher porque mulher gasta muito. E aí, e tem detalhe, eu estou com raiva do senhor, falei para ele, estou com uma raiva do senhor. E eu vou, não vou batizar meus filhos aqui nesse batistério feio dessa igreja. Meus filhos vão ser batizados no Rio Jordão. Sabe o que ele falou para mim? Sonha que é bom. Eu falei, tá bom. Eu vou entrar no seu gabinete com uma fita de vídeo que vai ser o seguinte: sonha que é bom e chora que é melhor. O senhor vai chorar também. Que eu vou, isso vai acontecer. E aí, irmãos, passou um tempo, a Beth acabou noivado. Falei, o caminho está aberto, vamos lá. Quando eu cheguei na fila lá, irmão, a fila era grande, a concorrência era enorme, tinha um monte de cara bonito na minha frente. Falei, meu Deus, que injustiça esse negócio, Senhor, os caras tudo bonitão, mas eu era o cara que tinha mais dinheiro. Aí, então, melhorou um pouquinho a coisa, né? E aí eu me lembro que eu fui aí eu chamei a Beth para conversar. Ela estava solteira já, não estava mais noiva. E aí eu cheguei para ela e falei assim, irmã Elisabeth, vamos conversar com você? Sim, irmão, vamos conversar. A gente se conhece desde pequeno na igreja, fomos criados junto. Eu falei assim, eu posso te falar em particular? Pô, nós saímos do culto, fomos para a pastelaria. Nessa época não tinha um pobre Juan, não tinha... Não, um coco bambu para comer, um fazano lá embaixo. Falei assim, eu estou apaixonada por você, irmã. Eu te amo. Sabe o que ela falou para mim, irmão? Você é muito feio. Eu falei, nossa, você foi cruel agora. Ai, Newton, não mistura coisa, você é uma pessoa muito legal. Mas tá bom. Fazer o quê? Eu só sei que passou uns 2 anos, fiquei meio assim, fui orar. Falei, não, vou casar com essa mulher aí. Vai casar com ela. E ela, eu vi que ela não namorou com ninguém. O que aconteceu, irmão? Um dia ela estava meio deprê, sabe? Deprimida. Estava na minha casa, foi falar comigo lá em casa. Eu não estava, minha mãe conversou com ela um pouco. Quando eu cheguei, estava lá a irmã Elizabeth sentada no sofá chorando. Falou, meu irmão, vem cá, o que está acontecendo, querido? Eu vou lhe ajudar. Encoste, deixa eu orar para você. Põe a sua cabeça aqui no meu ombro. Eu vou orar para você com a cabeça aqui no ombro, já faço um carinho, um cafuné na sua cabeça. E ali a gente começou a namorar depois de uns 6 meses. E a gente se casou. E aí eu descobri uma coisa no casamento, ela era estéril. Mas o que a palavra de Deus diz sobre isso? Deus faz da mulher estéril mãe de filhos. Eu falei, querida, depois de 7 anos de casado, falei assim, você vai ser mãe. A Bíblia diz que você vai ser.
O Senhor falou, está escrito, eu creio. Se eu creio, o que que eu faço? Se eu creio, o que que eu faço? Eu falo. Eu criei, por isso eu falei. Então, eu vou ser pai. Eu já falei isso para o pastor com 18 anos de idade. Nós vamos ter filho. Aí ela chorava. Eu me lembro que a gente via no médico, um psicólogo aqui na Moca. Eu não sei o nome da rua ali, que desse viaduto, ela radial leste e continua assim. Rua da Moca, sei lá como chama. Eu não sei o nome daquela rua. E eu peguei o texto bíblico, falei assim, não, você vai ser mãe, vamos para o Manamanaias, vamos fazer um xabalaxéia agora, depois dessa fé liberada. Ela ficou grávida do Pedro, depois ela ficou grávida do Felipe, do Lucas, depois ela ficou grávida do Felipe, e foi uma coisa assim, impressionante a nossa história. E aí, quando o Pedro fez 12 anos, o meu primogênito, a diferença é muito pouca. Eu, do Lucas para o Pedro é 1 ano e meio, e do Lucas para o Felipe também é 1 ano e meio. Eu peguei um avião, pus esses meninos dentro do avião com a minha esposa, fui para Jerusalém, irmãos. Cheguei no Rio Jordão, batizei o Pedro, batizei o Lucas, batizei o Felipe. E aí o irmão falou assim, pastor, eu mandei digitar o texto, né, o vídeo. Ele falou assim, pastor, qual nome o senhor vai dar para esse vídeo de batismo? Eu falei assim, sonha que é bom e chora que é melhor. Guardei isso na minha mente. Depois de anos, guardei na minha mente. Cheguei no Brasil, o menino fez, aí o menino foi editar o vídeo, né? Eu não manjo nada disso, paguei para ele fazer. E a música de fundo, qual vai ser? Aí a música de fundo, tem que achar uma música que se encaixa com a minha história, né? Eu ponho aquela música daquela moça bonitinha que canta aí no Brasil, aí, aquela menina, parece uma bonequinha. Hoje já está mais, já está com seus 50 anos aí, né? Casou com o Gilmar, né? Casou com o Gilmar, Aline Barros. Cada vez que a minha fé é provada, tu me dás a chance de vencer um pouco mais. As montanhas e vales, desertos e mares que atravessam me levam para perto de ti. Minhas provações não são maiores que o meu Deus e não vão me impedir de caminhar. Se diante de mim não se abrir o mar, Deus vai me fazer andar por sobre as águas, rompendo em fé. Minha vida se revestirá do seu poder. Aí, irmão, gravei essa música. Cheguei no Brasil, aproveitei passear todo ano. Já tinha ido lá várias vezes. Cheguei no gabinete do meu pastor. Falei, pastor, eu estou com um filme internacional para o senhor assistir aqui agora. E qual é o tema? Sonha que é bom e chora que é melhor. Coloquei o vídeo. Eu já tinha me casado, né? Me casou, falei, o senhor vai casar. E aí ele vê o vídeo. Quando ele vê o vídeo, ele começa a chorar. Eu falei, chora que é bom. Eu não lhe falei lá atrás que isso ia acontecer. Irmão, tem coisa que não acontece que a tua palavra não ajuda. Eu coloquei aqui, ó. E você caiu na armadilha. Arruma um texto para mim aqui, ô DJ. Põe para cá. E você caiu na armadilha das palavras que você mesmo disse. Você está prisioneiro daquilo que você falou. Então, qual o problema? A linguagem. Como é que você usa a sua linguagem no dia a dia? Irmãos, quando eu fui promovido no Itaú, fui sendo promovido dentro do banco e cresci muito dentro do banco. Há uns 20 anos atrás, eu estou com 60, uns 40 anos, eu tava saindo do banco com 34, né? 35 anos eu saí do banco. Eu pedi a conta, mas eu pedi a conta com uma intenção. Falei, eu trabalhei a minha vida toda em banco, quer saber? Eu vou planejar um banco para mim,
aos pouquinhos eu vou ser dono de um banco aqui no Brasil. Quando eu falei isso para minha esposa, ela falou assim: do que você fala, eu não duvido mais de nada. Eu vou ser dono de um banco. Eu vou abrir um dos maiores bancos desse país. E eu comecei a planejar o banco. E eu inaugurei o banco no meio da pandemia. Abri um dos maiores bancos digitais do país, irmão. Coisa de louco. Mas eu venho falando isso. As coisas não acontecem que a nossa linguagem não ajuda a gente. Você olha a circunstância, você olha o problema, porque nós estamos cheios de problemas ao redor. Pandemia, desemprego, caos. Se você olhar para tudo e olhar e falar: ai, Senhor meu, lembra daquele cara, aquele discípulo de Eliseu? Lembra daquele discípulo que o exército da Síria cercou toda a casa do profeta, o profeta Eliseu? Lembra dessa história? Quem se lembra aí? E aí eles foram dormir, de manhã quando eles acordam, existia um exército com mais de 500 mil homens de guerra para prender um profeta. Imagina, 500 mil homens do exército da Síria para prender um homem, prender. O rei mandou o exército cercar. E aí Eliseu dormindo, o Geazi acho que acordou mais cedo para fazer um xixi no banheiro. Quando ele foi lá fora, porque não tinha privada lá dentro da casa, foi fazendo aquelas cabaninhas, chegou lá. Quando ele faz xixi, abre os olhos, o exército todinho cercando a casa do profeta para matá-lo. Aí ele sai correndo de medo, e ele chega dentro da casa do profeta e fala assim: ai, meu senhor, estamos mortos, porque o exército da Síria cercou toda a nossa casa. Sabe o que Eliseu falou para ele? Está repreendido, está amarrado, Satanás. Foi isso ou não? Foi isso que ele falou ou não? Olha a palavra que saiu da boca de uma pessoa que tem a mente de Cristo: não temas, não temas, não tenha medo do amanhã, não tenha medo do futuro, não tenha medo do que está acontecendo no mundo, não tenha medo, não temas. E aí ele respondeu outra coisa: porque mais são os que estão conosco, mais são os que estão conosco do que estão com eles. Eu falei: Eliseu, você não está entendendo, lá tem 500 mil homens, e nós temos muito mais do que isso lá fora. Aí ele, cadê? O profeta, irmão, ele não fez o anjo descer e aparecer, não, já estavam lá, porque onde você vai tem anjos, você não precisa ver, você precisa crer. Ele disse: não temas, porque mais são os que estão conosco do que os com eles. Senhor, ele não crê, então abre os olhos desse condenado aí, abre os olhos desse discípulo. E abriu os olhos dele, quando ele viu: meu pai, carros de Israel, cavaleiros, tem muito, é covardia, agora é covardia, acabou, irmão. Eu quero dizer para você: não temas, a tua fala muda a trajetória sua, a linguagem da fé. Põe para mim o próximo slide, olha só que interessante, o próximo slide aqui, ó. Isso. Aqui deu certo, aqui eu vou ler lá que é melhor, ó. Provérbios, olha anotando aí, Provérbios 18:7. A boca de quem, irmãos? Insensato, crente também pode ser insensato. Tem muito crente sensato. A boca do insensato é a sua própria destruição. Não é demônio que destrói a pessoa, é a boca dela. Ela não tem uma linguagem de fé. Ela não tem uma linguagem de fé. Ela fica bloqueada. Aqui, ó. A morte é... E os seus lábios, um laço para a sua alma. Olha que interessante. Se você se tornar um crente insensato com a sua linguagem, você não conquista nada, irmão. Nós temos que fazer a diferença na família. Nós temos que ser fora da casinha. Fazer diferença na nossa linguagem.
Esses dias eu peguei um táxi aqui em Guarulhos, ali no aeroporto. Eu pego muito. Estou voando muito com a da empresa, do banco, né? Viajando o Brasil todinho aí, fazendo contatos com vários negócios aí de associações. E eu peguei um táxi. E o motorista não gosta. Incrível, né, irmãos? Veja como é que é interessante o servir. No aeroporto de Guarulhos, os motoristas de táxi não gostam de pegar motorista que vai para o Puma. Tem um Puma ali do lado, não tem, o Kleber? Quem conhece o Puma ali, o Hotel Puma? Tem um Hotel Puma, que é um hotel 5 estrelas, excelente, eu fico muito ali. E aí, eu cheguei para o motorista e falei assim, me leva para o Puma, ninguém quer levar. Porque vai dar uma corrida de 10 reais, 12 reais a corrida. E se ele pegar uma corrida dessa, ele vai ter mais uns 500 ou 800 carros na frente dele. Vai demorar 1, 2, 3 dias para pegar outra corrida. E aí eu peguei um senhor lá da minha idade. Eu falei, eu vou pro Puma. Aí ele soltou um palavrão. Eu falei assim, mas eu vou lhe abençoar muito hoje, porque hoje eu vou ser um anjo na sua vida, falei para ele. É, mas eu estou há 3 dias sem pegar corrida. Eu estou aqui desde as 5 da manhã, agora já quase 15 horas, eu não peguei nenhuma corrida, o senhor é o primeiro, e vou ganhar 12 reais no dia de hoje. Eu falei para ele, dê glória a Deus. Aí falei para ele assim, ó, não temas, o Senhor vai te ajudar. E aí ele me levou para o Puma. Aí ele falou assim, o senhor pode pagar em dinheiro? Eu falei, eu não ando com dinheiro, só cartão. Ele soltou do palavrão. Tadinho, né? Eu vi a aflição daquele homem, cada pandemia não foi fácil, eu imagino. E aí eu falei, eu vou lhe abençoar. Eu falei para ele, eu sou o anjo que Deus colocou no seu carro hoje. Eu vou lhe abençoar. Fique tranquilo. Aí ele pegou minha mala, colocou no carro. Deu 3 minutos e meio, estava no hotel. Tadinho, dá uma dó, né? Porque ele ia ficar 3 dias para trabalhar, para pegar outra corrida ali em Guarulhos, no aeroporto. Aí ele me pegou. Assim, não dá para o senhor passar um Pix em vez do cartão? Eu falei, tá bom, passa um Pix para o senhor. Aí passei o Pix da corrida, R$12,50. Certinho, pá. Tirei as malas, falei, não vai embora não, dentro do carro, vamos conversar. Eu falei para o senhor que o senhor tem um anjo hoje no seu carro. Eu vou lhe abençoar. Me dá seu Pix de novo. Aí eu dei uma gorjeta para ele de R$1.800. Aí ele começou a chorar. Quando ele viu o Pix na conta dele, ele começou a chorar. Ele começou a chorar. Eu falei, o que está acontecendo, senhor? O senhor não sabe. Estou com 3 aluguéis atrasados, estou com água atrasada, estou com 2 atrasada. Eu falei para minha mulher, eu vou sair hoje, não sei nem o que eu vou trazer para comer em casa. Pois é, já tem dinheiro suficiente para fazer tudo isso aí. Eu falei, olha, paga tudo e ainda dá para comprar tudo. O aluguel dele era baratinho. Eu falei assim, quanto que é o seu aluguel? É R$500. E as águas? Dá uns 150. Então, peraí, eu vou te dar mais um dinheiro para você fazer uma compra. Tome mais 1.000. Pá! Pensa no carro que fica no aeroporto me esperando toda semana. Aí ele pegou meu telefone, né? Meu WhatsApp. Então, quando eu vou para São Paulo, ele acompanha meu Instagram e fica acompanhando minhas viagens. Quando eu viajo, tem viagem que eu faço que é pela minha missão e pelo meu banco. E aí ele sabe, eu ligo para ele, ó, tô chegando em Guarulhos. Já vou estar lá, doutor. Já vou estar lá. E toda vez que ele me pega, é o horário certinho, ele me pega. Ele não quer nem. Ele, ó, nem fica na fila aí. Eu vou lá de novo. É R$12 a corrida, irmãos. Eu vou lá de novo, tome mais R$1.500 para você agora. Que dia foi R$2.500, agora vai ser R$1.500, tá bom? Para te abençoar. Porque assim, para que Deus quer prosperar você? Primeiro, para você financiar o evangelho. Segundo, para você viver bem com a sua família todinha, viver bem mesmo. Terceiro, para socorrer os necessitados. Se não tiver dinheiro, não socorre. Então, muda a tua linguagem.
muda a tua fala. Não importa a idade que você tenha, você pode estar aqui com 15 anos de idade e fica falando assim: ah, não vou conseguir, eu já mandei currículo, já não adianta mais, já mandei mais de 2000, então manda 2001, porque vai abrir a porta. A porta vai se abrir, meu amigo, vai se abrir, porque você é filho de Deus. Falou? Olha o próximo texto aqui, deixa eu ler o próximo texto aqui. Põe para mim aí, DJ. Ó, eu não consigo ler aqui, tem que ler lá. Ó. Mas Mateus, o que sai da boca vem do coração. E é isso que contamina o homem. Porque todo dia você liga a televisão de manhã, liga a Jovem Pan, liga a Bandeirantes, liga a Globo, fica só mandando informação ruim. Só negativa, morte, sequestro, assalto, pandemia, gente morrendo, 500 mil morreram, amém, eu tenho misericórdia, que Deus console as famílias, os pais, as mães, os filhos, os netos, que Deus console todo mundo, que não é fácil perder um querido, amém, mas irmão, se você começar a ouvir essas coisas todo dia, sua mente, a sua fala vai ser outra, você precisa mudar a sua linguagem. Eu crie, por isso eu falei, precisa mudar tua fala, senão não, você vai passar a vida na igreja e vai ser a mesma pessoa. Irmãos, imagine só, como é que pode, eu fico pensando nisso, como é que pode uma pessoa que anda com Deus, lê Bíblia, é honesto, uma pessoa correta, mas a vida não sai do lugar, é o mesmo salário a vida inteira, ele não consegue, por quê? São pessoas que não crê. Se você crê, você vai para cima. Se você não crê, fica quieto. Fica quietinho. Porque eu vivo assim. Aí esses dias um empresário aqui do Brasil me procurou. Gente do meio financeiro aí do país, né? Ah, eu queria que você... Você sabe que você vai ter uma luta muito grande com o seu banco? Eu falei, qual vai ser a luta? É, porque existem muitos bancos grandes. Eu falei, uai, eu também vou ser grande, qual o problema? É, mas, eu falei, irmão, é o seguinte, maior é o que está comigo do que está no mundo. E eu falei para ele, eu e Deus, olha o que eu falei, eu e Deus, sozinho, somos maioria absoluta. Acabou. Eu não posso pensar no meu concorrente. Eu e Deus somos maioria absoluta. Acabou, a minha fala não foi atingida pelo que ele falou. Então, muda um pouco a tua linguagem para ajudar um pouco a sua caminhada, para melhorar esse negócio assim. Vou mudar minha vida. Vou mudar minha vida. Deixa eu ter mais um texto aí. Põe mais um texto aí. Olha aqui, ó. Provérbios. Não é esse aí não. Qual que é? Esse aqui, ó. Olha o que diz Joel, Joel 3:10. Diga o fraco. O que é que Deus está mandando o fraco falar o quê? Diga o fraco, eu sou forte. Maior que está comigo. Eu vou passar essa batalha, eu vou vencer esse gigante. Irmãos, não há barreira que você não possa vencer. Por quê? Porque o Senhor está com você, você é filho de Deus, lavado no sangue de Jesus, comprado pelo sangue da cruz, você foi feito para dar certo. Você foi feito para dar certo. E a Bíblia, irmãos, a Bíblia nos fala isso. Isso não é linguagem positiva. Deus mandou. O problema é que as seitas orientais, eles usaram a Bíblia e estão na nossa frente. Digo fraco, eu sou forte. Eu vou vencer esse negócio. Eu não estou sozinho nessa. Eu não tenho pai, não tenho mãe, não tenho tia, não tenho avó, não tenho irmão. Mas o Senhor está comigo. Para mim é o suficiente. Eu vou sozinho nessa caminhada. Alô? Quando eu fui promovido no banco, quando eu fui promovido, uma das promoções que eu peguei, olha só, deixa eu descer aqui. Cada dia eu fico mais jovem.
Cada dia eu estou ficando mais jovem ainda. Eu não sei o que está acontecendo comigo. Quando eu recebi uma promoção no banco, para uma sessão. Assim, fiquei lá só um ano, dois anos naquela sessão do banco. Devia ter assim uns 200 funcionários. Era um setor de compensação de boletos e cheque. Esse cheque que a gente usa. Irmão, quando eu cheguei lá, o gerente do setor, o gerente, era o Satanás. Não, o cara era o Satanás. Eu já estava no banco, porque quando você recebe uma promoção, vai para outro setor, você tem que levar uma carta, ele é avisado que vai receber, vai chegar o Newton, vai chegar aí, ele vai trabalhar em tal função lá naquela setor. E o gerente é obrigado a te receber, porque vem lá de cima da diretoria. Mas você vai com a carta, né, e uma boa. Cheguei lá, irmãos, olha que se não é o Satanás. A primeira coisa que o gerente perguntou para mim, perguntou se eu era crente. Sabe o que eu falei para ele? Sou, e daí? Qual o seu problema com o crente? Imagina a guerra que foi já. Eu falei para ele, sou, e daí? Aí sabe o que ele falou para mim? Ele abriu a camisa dele, mostrou as 7 guias da quimbanda que ele servia. Quimbanda, sabe o que é quimbanda? Onde as pessoas chupam sangue de animal. Uma branca, uma rosa, uma preta, aquela coisa toda. Vermelha, azul. Eu falei, eu vou acabar com você. Eu falei, é? Vai acabar comigo? Ele falou assim, vou com você, porque todos, olha o que ele falou para mim, vê como Satanás é para te barrar. Todos os crentes que entraram nesse banco, aqui nessa sessão, nós desviamos do evangelho. Eu falei, é mesmo, Bernadette? Eu falei, então posso, então cara, tá feito, no primeiro dia de trabalho novo na sessão dentro do banco. Então nós compramos uma guerra, porque se você em 40 dias não me leva, a sua macumba desses demônios não me derrubar, eu te derrubo e trago você para o evangelho. Ele falou assim, eu duvido, tá bom, porque o meu santo, o meu Deus é o Deus dos deuses. E quem mais? Você vai perder o emprego, porque eu vou sentar nessa cadeira aí, meu filho, vai ser minha. Aí começou a guerra. Ele realmente desviou todo mundo do evangelho. Sabe o que eu fiz? Fui falar com o presidente do banco, o diretor daquele setor todinho, né? Eu quero uma sala para mim fazer orações, porque tem uma maracubaca nessa sessão. Maracubaca. Quero fazer umas rezas e umas orações. O Nilton está precisando. Fui lá e fiz isso. Durante 6 meses, todo dia eu lia um salmo. Fazia nada, só lia o salmo e convidava as pessoas para ir para receber uma oração. E o que mais ímpio quer é receber oração. Ímpio, se você falar que vai dar um salmo, ele vai. Parece crente, não parece? Sabe o que eu fiz, irmão? Comecei a fazer reuniões todo dia no banco. Todo dia eu fazia reuniões, todo dia. Eu falei, cara, vou fazer duas coisas aqui. Vou trazer todo mundo de volta para o evangelho. Vai voltar todo mundo. Porque o que você fala define o que vai acontecer lá na frente. Vou trazer todo mundo de volta. E um detalhe: você vai entrar nessa sala e vai entregar sua vida para Jesus aqui nesse local. Ah, irmãos, o tempo foi passando. Tá, aconteceu? Todo mundo que ele desviou do evangelho voltou para o evangelho, e a gente começou a ficar um exército lá dentro. Aí um dia, numa reunião dessa, acho que ele brigou com a mulher acho que largou ele. Ele entrou todo chorando na reunião. Ô Nilton, quero falar com você, você pode orar por mim? Eu falei, é agora. Aí eu falei para ele, eu não falei que você ia vir? Eu falei para ele, eu não falei que você ia vir? Se ajoelhe. Ali nós ministramos. E ele falou assim, Nilton, me tira de mim esses jejuns que estão dentro de mim. Eu falei, é para agora. Sai tudo aí. Aceita Jesus como Salvador e Senhor agora. Acabou. Passou um tempo. Ele saiu da sessão, foi para outra. E eu tomei o lugar dele. O que você fala vai definindo o que vai acontecer lá na frente. Por quê? Porque as palavras, elas criam o ambiente. Você começa a trazer existência aquilo que não existe. Você se lembra quando Paulo,
pegou um barco para atravessar para outra ilha, e aí começou a dar um vendaval, vento para todo lado. Você se lembra disso, não? O que foi que Paulo falou para todo mundo, para o comandante, para a tripulação todinha? Não temas, ninguém vai morrer. Essa tempestade vai passar e nós vamos chegar na outra ilha, acabou. Mas o barco naufragou, realmente bateu numa rocha, mas ninguém morreu, não se perdeu a carga e está todo mundo lá na ilha com Paulo lá. Acabou, irmão. Porque as pessoas querem ver pessoas, irmãos, com ousadia no mundo espiritual, com fé. Ai, meu Deus, está chegando o final de ano, né? Ai, está difícil, né? Vou passar mais 6 meses na luta. Você não está falando? Vai passar. Vai passar. Está falando, vai passar. Começa a mudar a sua linguagem. Começa a mudar a sua linguagem. Olha o que a Bíblia diz, o último texto. Em coração agora, hein? Eu estou com o relógio aqui, mas não estou vendo a hora ali. Ah, tá. Não estou cego, não. Eu não tinha visto aquele relógio lá. 19:19. Eu posso falar mais um pouquinho depois? Aqui, ó. Salmo 19:14. Olha o que está escrito lá. Que as minhas palavras e os meus pensamentos sejam aceitáveis a ti, ó Senhor, Deus, minha rocha e o meu defensor. Que as minhas palavras e os meus pensamentos sejam, em outra tradução, agradáveis a ti. O que é que está saindo dessa boca? O que é que sai todo dia? Eu estava aqui em São Paulo, viu, Kleber? Eu estava aqui, aqui na capital de São Paulo. E eu fui no Itaú. Eu não costumo fazer isso. Eu fui sacar um dinheiro aqui, ali na região de Lapa, Pompeia, ali, aquela região ali. Eu fui sacar um dinheiro, perdão. Não, não, ali na... Onde passa o Minhocão ali embaixo? Passa Marechal Deodoro? É Marechal Deodoro? Ali naquela praça ali, tem um Itaú ali perto ali. É. Santa Cecília, ali. Eu fui no Itaú, eu estava fazendo um negócio, fui tomar um café ali, vou ali pegar um dinheiro ali. Eu ia pegar pouca grana, R$100. É quando eu saio do Itaú, um cara fala assim para mim: perdeu, tio. Com revólver, colocou revólver minha aqui no meu peito. Isso já, 11 horas da manhã. Sabe o que eu falei para o bandido? Você vai ter coragem de matar um profeta? Você sabe o que acontece para uma pessoa que mata um profeta? Ele: como assim? Você não sabe o que é profeta? Ele falou assim: eu sei sim. Eu perguntei para ele: qual o teu nome, meu filho? Porque pelo nome, você já sabe a religião do cara. Já sabe quando ele passou. Me fale seu nome. Abacuque. É filho de crente ou não é? Você acha que católico vai colocar o nome do filho Abacuque? Isso é coisa de pentecostal, irmão. Eu virei para ele assim: ó, tudo bem, eu vou deixar você me matar, você pode me roubar, aqui tem só R$100, mas vou te falar, tu é um crentinho frouxo, tu é crente desviado, né, seu sem vergonha. Eu chamei ele de sem vergonha. Eu falei assim: eu posso orar por você antes de eu morrer? Olha o que eu falei para ele: eu posso orar por você antes de eu morrer? Sim, sim, senhor, tira o boné, não olha com ninguém com boné na cabeça. Ele baixou, fecha os olhos. E o revólver na mão do cara. Ele fechou os olhos, pus minha mão e falei assim: Jesus, o Abacuque quer me matar. Então, se ele me matar, o senhor mata ele também. Mata ele, de qualquer jeito, o senhor mate ele.
porque ele está matando um profeta. Mas dá uma chance para ele se arrepender. E comecei a orar por ele. E aí o cara começou a chorar. Aí quando eu falei amém, ele: amém, perdoa, irmão. Eu falei: irmão, você é meu irmão? Eu sou crente desviado. Eu falei: eu sei que você é crente desviado, porque você não é meio, você é desviado, cara. Sabe o que eu fiz, irmão? Chamei, levei ele para um restaurante. Ali em Santa Cecília, ali tinha um. Levei ele para um restaurante. Vai almoçar comigo. Vai almoçar comigo, meu filho. Almocei com ele. Falei: me conta a tua história. Ele me contando as lutas dele, as dificuldades. Falei assim: ó, se você se reconciliar com Deus, a tua história muda. Se você mudar a tua linguagem, mudar de andar com pessoas erradas, vai mudar tudo para você. E foi uma bênção, irmão. Aí eu falei: só que você me dá um revólver. O revólver é meu. Tirei as balas, joguei fora. Peguei um táxi, fui lá para a marginal do Tietê, parei na ponte, amarrei o revólver numa sacola e joguei no lixo, lá no rio. Acabou. Aquela lama lá, um dia podem achar o revólver? Pode. Não sei se acharam até hoje. Vão achar. Está com medo do quê, irmão? Qual tem sido a sua linguagem? O que você tem falado com a sua mulher? O que é que você fala com seus filhos? O que é que você fala sobre o seu emprego ou sobre a sua empresa? O que é que você fala? O que é que você tem falado? Isso é muito importante na sua caminhada. A Bíblia ela é feita assim, desse jeito. Você tem que aprender a usar a linguagem que Deus já te deu. Só que você precisa ter uma mente buscando a Escritura. Buscando a Escritura. Buscando a palavra. Buscando o Senhor. Profetizando, falando, crendo, porque vai dar certo. Fique em pé no seu lugar um pouquinho só. Eu quero que você pense um pouquinho. Quero que você acabe a reunião aqui. 7:30, né? Meu Deus. Jesus dos evangélicos. 7:30, cara. Eu quero que você pense, não importa a sua idade, se você tem 15 anos, 14 anos, 17 anos, se você tem 30, se você tem a minha idade. Eu acho que eu sou. Alguém tem mais de 60 aqui, não? Quem tem mais de 60 aqui? Mais de 60. Levanta a mão, não é vergonha, não. Vai levantar. Um, dois. Dois só. Então nós três só. Eu estou com 60. Vou fazer 61 agora, dia 1º de janeiro. Tá bom? Ó, marca bem, 1º de janeiro, pastor Nilton faz aniversário. Só mandar um presentinho, pode mandar via Pix, não tem problema não. Já estou abençoado, mas quanto mais, melhor. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Qual tem sido a tua linguagem? O que é que você vem falando nesses últimos anos sobre você, sobre seus negócios, sobre sua vida, sobre seus filhos, sobre seu emprego? O que é que você tem falado? O que é que você tem pronunciado? Porque as palavras, elas criam o caminho para o sucesso ou cria o caminho para a maldição. Elas atraem a maldição. E você precisa lidar com isso. Quantas palavras já não saiu da sua boca errada? E casamento, quando o casal briga um com o outro, o que acontece? Meu Deus, sai cada coisa que não é fácil. Jacaré e crocodilo saem da boca. Então, está na hora de nós termos uma conduta de realmente de um cristianismo poderoso, irmãos. Cristianismo poderoso. De um Deus que nós temos, que é tão, nosso Deus é muito grande, irmãos. Olha, é coisa assombrosa o que Deus é e o que Ele faz é assombroso na terra. Tanto que a mente humana fica incrédula. Incrédula. Quando Deus faz acontecer. O que eu tenho que fazer, pastor? Você tem que pedir perdão para Deus. Já falou muita bobagem. Pedir perdão. Pedir perdão não pode ficar soltando qualquer tipo de coisa pela boca. O livro de Tiago fala sobre isso, né? Como é que pode uma fonte de uma só fonte jorrar água doce e amarga?
Não tem como, ele fala isso, porque a língua, ele fala lá em Tiago, a língua é a coisa mais difícil de dominar. Por quê? Porque o ser humano, ele tem a mania de ligar a vida dele com o negativo. Então, vou lhe dar um conselho: desliga a televisão, vai te ajudar bastante. Desliga a televisão, assim, não assista nada de jornal. Irmãos, não precisa saber como é que o mundo está. O mundo jaz no maligno. Está o caos. A gente já sabe disso. Foca no seu futuro, na sua vida. Não fica pensando na multidão que tem na frente. Uai, tem uma multidão. A gente sabe. Não fica pensando na multidão que tem na frente. Não tem como. Você está na internet aí, irmão? Então desliga aí agora. Pode desligar, ao vivo. Deixa eu te contar uma.